como que é feito o som dos filmes. Começando por esse aqui. Duvido você descobrir qual filme que é. Agora ficou claro. É Star Wars, o tiro da arma. Daí deve ser alguém andando no... Olha lá. Os anões. É uma carteira fazendo assim. Ih, virou um sapo, velho. Trovão. Trovão é só uma chapa de ferro. Versão brasileira. Batendo com chinelo. Você já se imaginou não conseguir ouvir nada? Porque eu ajudei uma surda a voltar a ouvir depois de 11 anos. Clica aqui e vai lá ver o vídeo.